Beleza, começamos mais um Sanfonas do Brasil, abraçando esse público maravilhoso que nos prestigia há 15 anos, reconhecendo e revelando os talentos, a cearicidade, a nordestinidade, a brasilidade e todos os seus estilos musicais que são diretamente ligados à sanfona. Quero começar aqui o programa abraçando a todas as mamães, desejando muita paz, muita saúde. A mãe que é o maior amor que transita na Terra, o maior tesouro que cada um de nós possui em sua vida é a presença física de sua mãe. Portanto, a todas as mamães que prestigiam o programa Sanfonas do Brasil, o nosso abraço fraternal e um desejo de um dia maravilhoso, um dia de homenagens, um dia de amor, de reconhecimento e de carinho. E recebendo hoje uma jovem que representa a feminilidade da sanfona. Ela, com o seu acordeon, ela com sua sanfona, que vem lá de Ocara. Por onde chega, aonde se apresenta, o aplauso vem como resultado, reconhecimento de toda a sua carreira artística. Esta sanfoneira querida que foi lançada aqui no programa Sanfonas do Brasil e que hoje nós temos a honra e a alegria em recebê-la mais uma vez, a talentosíssima Lorena do Acordeon. Que beleza, que beleza, Lorena. Tudo bem, querida? Tudo ótimo, graças a Deus. Que coisa boa você mais uma vez aqui no Sanfonas. A Lorena que representa a sensibilidade feminina, que representa o carinho das mulheres com a sanfona. Essa representatividade tão bonita. Chama a família, arrudeia a televisão, serve o almoço, menino. Espalha os pés e vem para cá, para o Sanfonas do Brasil, com a Lorena do Acordeon. Música.
Nossa, que beleza! Eu quero abraçar o nosso querido Matheus lá no condomínio Jaçanaú. Essa figura queridíssima que nos assiste. Um grande abraço, Matheus. Abraçar também a nossa querida Aparecida Silva. Um grande abraço, Aparecida. Obrigado por esta audiência sempre marcante. Minha querida Lorena, nos conte aí como foi que começou a admiração, o amor por esse instrumento que é ímpar na sua condução, a sanfona que traz assim um pertencimento para o músico que toca, que traz uma intimidade em geral, um sopro de vida com ela. Como foi que começou a admiração à nossa amada sanfona? Bom, a música já nasceu em mim, né? Acho que desde a infância, minha família é família de músicos. E eu comecei por um projeto que tem lá na minha cidade, que é o Cara, que é um projeto que se chama MAFO, que lá eles davam curso e eu tive a oportunidade, né, de participar desse projeto e comecei com violão, gostei, mas eu queria mais. Fui pro teclado também, queria mais. Aí eu vi meu primo tocando sanfona, aí foi, se apaixonei. Oh, que maravilha. E lutei para comprar uma e tô aqui, né, até hoje. Que maravilha, que maravilha. Naquele momento você vivenciando o estudo musical com outros instrumentos, mas o coração batia mais forte para a sanfona. Eita, que é sempre desse jeito. E que beleza, podemos contar essa história tão bonita. Você, o senhor, a senhora, que tem seus filhos, crianças em casa, deem a possibilidade do estudo de música, deem a possibilidade da aproximação à educação musical, porque é importantíssimo. Sensibiliza e traz a possibilidade de mais um artista maravilhoso para o mundo. E falando em artista e falando em talento, Lorena do Acordeon, com sua sanfona e sua voz agora para nós. Vamos embora, Lorena! Eu já falei, enquanto houver pra mim é pouco para dançar com meu vizinho numa sala de reboco. E todo tempo, enquanto houver pra mim é pouco para dançar com meu vizinho numa sala de reboco. Só fico triste quando o dia amanhece. Ai meu Deus, se eu pudesse acabar a separação, parar de ver igualada sangue, suco, nossa boca de mais suga pra que coisa mais linda. Todo tempo, enquanto houver pra mim é pouco para dançar com meu vizinho numa sala de reboco. Oi! Eu já falei, enquanto houver, pra mim é pouco pra dançar com meu vizinho na sala de reboco. E todo tempo, enquanto houver, pra mim é pouco pra dançar com meu vizinho numa sala de reboco. Que beleza, boa música, reconhecimento e revelação dos nossos talentos nesse domingo especialíssimo, domingo do dia das mamães. Um beijo, a benção, mamãe, que maravilha poder tê-la pertinho de mim e todas as mamães que prestigiam ao programa Sanfonas do Brasil. Voltamos já já
através da gloriosa TV Ceará. Voltamos já já com mais Sanfonas do Brasil. Unimed Ceará. Cuidar de você, esse é o plano. Fone 3453-7711. Isanfel. Ferro para construção e serralheria. Soluções e inovações em cortes, plasma e oxicorte. Unimed Ceará. Cuidar de você, esse é o plano. Fone 3453-7711. Isanfel. Ferro para construção e serralheria. Soluções e inovações em cortes, plasma e oxicorte. Que beleza, que beleza. Estamos de volta com mais Sanfonas do Brasil, recebendo nesse domingo especialíssimo de Dia das Mães a nossa querida Lorena do Acordeon, vindo lá de Ocara, com sua sanfona, sua voz e sua simpatia. Esta jovem que nos encanta com seu talento musical. Lorena, como é lá em Ocara, cidade belíssima que eu gostaria de abraçar a todos, quando você chega com sua sanfona e leva música para o povo de Ocara? O povo se anima demais, eu fico feliz porque é muito difícil ter uma mulher tocando sanfona, né? Que maravilha! Aí nos festejos juninos, nos aniversários, nos shows em praça pública. Como essa sanfona assim, num momento junino, as pessoas aguardando a nossa queridíssima Lorena do Acordeon. Eu quero me trepar no pé de coco, eu quero me trepar pra tirar coco. Sem tirar coco. Tem gente dizendo que eu sou louco, que eu só falo em tirar coco. Mas realmente eu quero tirar o coco, pra saber se o coco é oco, pra saber se o coco é oco. Eu quero me trepar no pé de coco, pra tirar coco. Depois eu quero quebrar o coco, pra saber se o coco é oco, pra saber se o coco é oco. Eu quero me trepar em pé de coco, quero me trepar pra tirar coco. Tem gente dizendo que eu sou louco, que eu só penso em tirar coco, eu só penso em tirar coco. Beleza, que beleza. Nossa queridíssima Lorena do Acordeon, eu quero abraçar meu querido Celinho da Isanfé, um grande abraço. Abraçar a dona Zefinha, sua mamãe. Um beijo, dona Zefinha, pelo Dia das Mamães. A todas as mamães da família Isanfé, um grande abraço. Ao nosso querido João Pontes, lá do Passaré. Abraçado o Passaré também, minha querida Cris e ao Marcelo. Um grande abraço a essa família que eu quero tanto bem. Ao Ednardo Silveira, do bairro Damas. Ao doutor Pontes, no Meireles, essas figuras extraordinárias. E ao Paulo Malveira, na Vila Peri. Um grande abraço. E todos nós aqui compomos os Sanfonas do Brasil. Lorena, eu quero que agora você nos mostre qual foi a primeira música que você tocou e emocionou, encantou as pessoas com sua sanfona. Vamos embora! Quando olhei Tamanha ajudinha.
falta d'água, perdi meu gado, morrer de sede, meu alazão. Por falta d'água, perdi meu gado, morrer de sede, meu alazão. Até mesmo asa branca bateu asas do sertão. Então se eu disse adeus, Rosinha, guardo contigo meu coração. Então se eu disse adeus, Rosinha, guardo contigo meu coração. Que beleza, que alegria, Lorena, escutar uma jovem, um adolescente de 17 anos, cantando Asa Branca. É a certeza de que a boa música, ela perdura, ela não tem fim, ela é atemporal. Portanto, parabéns, minha querida. Falando em talento, minha querida Lorena, eu quero abraçar esta criatura extraordinário, meu querido Matheus Gabriel, que completou 20 anos. Matheus, que é filho do Dr. Josete, essa figura musicalíssima que já virá o programa Sanfonas do Brasil. Matheus, um grande abraço. Você que esteve conosco aqui há mais de uma década, trazendo a sua alegria, a sua inteligência, a sua sensibilidade. Portanto, as imagens aqui do meu querido Matheus, um beijo do coração, Deus te abençoe. E já, o nosso querido Matheus Gabriel aqui nos Sanfonas do Brasil, ele que já esteve com o nosso querido Valdones, que já esteve aqui no programa Sanfonas do Brasil. Um grande abraço, Matheus, que Deus e Nossa Senhora o abençoe sempre. É uma figura extraordinária, musicalíssima, e que representa um grande amor à sanfona. Quero agora, minha querida Lorena, aquele shotzinho, dois para lá e dois para cá, com essa sanfona e essa voz tão bacana, nossa queridíssima Lorena do acordeão. Minha sanfona falta pouco para falar, lá no meu peito ela pode cochilar. Minha sanfona falta pouco para falar, lá no meu peito ela pode cochilar. Eu como a sanfona branca, que eu amo e quero bem. Oh, minha sanfona, eu gosto tanto de você. Minha sanfona, se você chegar primeiro, vá buscar seu companheiro, que é pra ele não sofrer. Minha sanfona, falta pouco pra falar, lá no meu peito ela pode cochilar. Minha sanfona, se você chegar primeiro, vá buscar seu companheiro, que é pra ele não sofrer. Oi, minha sanfona, falta pouco pra falar, lá no meu peito ela pode cochilar. Minha sanfona, falta pouco pra falar, lá no meu peito ela pode cochilar. Thank you.
E agora, no momento de homenagem ao nosso público, à nossa convidada Lorena do Acordeon, de forma especial, nesse Dia das Mamães, um beijo, um abraço muito respeitoso, muito carinhoso a todas as mamães que nos assistem, que nos prestigiam. Mãe, que é o maior amor que transita na Terra e o maior amor que intercede por nós lá do céu. Portanto, eu quero homenageá-las, homenagear de forma muito importante nossas mamães, com o cavaquinho do maestro Luiz José, acompanhado aqui pelo nosso queridíssimo Ribamar Freire e seus sete cordas, o nosso Dino Cearense, essa dupla dinâmica, o Luiz José. Filma aqui o cavaquinho dele, esse é o de número 49, que ele trouxe mais uma vez. Portanto, ele que inovou com a sexta corda e ao lado desses sete cordas, que é um orgulho para a música cearense e nordestina, o nosso extraordinário Ribamar Freire. Vamos embora, menino! Brasileira é a mais rica de todas as músicas, e poder contar com a presença dessa... Filme aqui mais uma vez, por favor, meu querido Neudo. Nosso querido Luiz José e Ribamar Freire, esse cavaco, esse violão sete cordas que nos orgulha com boa música. A boa música é isso. Ela não tem artificialismo, rique e frife, cocoré nem choro baixo. Então, é a música brasileira que encanta, é a música brasileira que conquista. E com nossa querida Lorena do Acordeon, 17 anos. Quero agradecer aqui a presença da dona Adriana, senhora sua mãe que está ali. Vem já para você homenageá-la. Pedrinho, seu namorado, o nome desse casal tão simpático? Elissandra e Aeronildo. Dona Alessandra e seu Aeronildo, sejam muito bem-vindos, estão aqui no estúdio conosco. Essas figuras que querem tanto bem a TVC,
tanto bem ao programa Sanfonas do Brasil. Eu queria que mais um shot, minha querida Lorena do Acordeon, ela que vem lá de Ocara, Ocara que é a terra também da nossa querida Deisiele, a quem eu gostaria de mandar um grande abraço. Deus te abençoe, Deisiele. Já, já, você conosco aqui no Sanfonas do Brasil. E hoje, representando Ocara, esse talento fabuloso, nossa querida Lorena do Acordeon. Vamos embora, Lorena! Gostaria de abraçar a Udimed Ceará, cuidar de você, esse é o plano. Um grande abraço a todos que compõem a gloriosa Udimed Ceará. Filma ali, por favor, meu querido Francisco José. Ele agora com a baqueta nova, Bacurau. Ele depois agora de testar, ele mandou fazer na Tesla essa baqueta desse zabumba dele, já fez aqui a volta olímpica. E ao seu lado, nosso querido Vlad Silva,
a dupla dinâmica, os musos do sanfona do Brasil. Eita, que beleza, que beleza. Voltamos já já com tudo isso. Voltamos já já com mais Sanfonas do Brasil. Unimed Ceará. Cuidar de você, esse é o plano. Fone 3453-7711. Isanfel. Ferro para construção e serralheria. Soluções e inovações em cortes, plasma e oxicorte. Unimed Ceará. Cuidar de você, esse é o plano. Fone 3453-7711. Isanfel. Ferro para construção e serralheria. Soluções e inovações em cortes, plasma e oxicorte. Que beleza, que beleza! Estamos de volta com mais Sanfonas do Brasil, nesse dia especialíssimo, que é o Dia das Mamães. Eu, quando falo em mãe, me emociono muito, porque eu tive muita sorte de ser filho de quem sou. Papai já está no céu, intercedendo por nós, mas graças a Deus eu tenho a alegria de ter minha mãe pertinho. Portanto, um beijo, a bênção, mamãe, a presença da senhora é um verdadeiro presente de Deus para todos nós. E é o nosso público, aqueles que não tiverem sua mamãe fisicamente presente, saibam que estas criaturas que são únicas estão em nossos corações, em nossas almas e, principalmente, intercedendo a Deus por nós. Portanto, hoje é um dia de alegria, é um dia de agradecer a Deus por nossas mamães e recebendo aqui dos Sanfonas do Brasil, lá de Ocara, nossa querida Lorena do Acordeon, a força da mulher empunhando a sanfona, mostrando para que veio, e receber com uma salva de palmas a mãe da Lorena, a senhora Adriana Feitosa. Seja muito bem-vinda, dona Adriana, uma alegria recebê-la. E eu queria agora, Lorena, que nesse Dia das Mães você prestasse uma homenagem à sua mãe, a essa figura tão querida que acompanha sempre a Lorena. Como é bonito observar este zelo, carinho com a filha. Então, onde a Lorena estiver, está ali a dona Adriana orientando, acompanhando. E eu queria que você homenageasse. Mais uma pergunta. Como é ser filha da dona Adriana? É especial, viu? Porque ela não existe. Pois eu queria que você dissesse agora uma frase bem bonita para a sua mãe. Mãe, você me faz ser luz a cada dia. Coisa linda. Peço a benção, mamãe. Benção, mãe. É, a senhora responde. Deus te abençoe, minha filha. Que coisa linda. Uma salva de palmas. Que coisa bonita. Maior presente que uma pessoa recebe na vida é uma bênção de pai e mãe. Antes de eu chorar, cante logo aí, porque isso é muito bonito. Vamos embora. Lorena do Acordeon. Mãe é aquela que zela, é aquela que ama, é aquela que canta a canção de Niná e que num abraço faz o medo passar. Mãe é aquela que adota, que chama de filho, que pega na mão e te ensina a andar, te deitando no colo ensina a amar. Muito obrigado, mãe, por ter me dado a vida. Oh, coisa linda, meu Deus. Queria que você fizesse agora essa música mais uma vez, só a sanfona, o violão e o cavaquinho, porque você está emocionando todo mundo aqui, viu? Mais uma vez, para as nossas mamães, para a dona Adriana que está aqui tão emocionada, que coisa bonita. Como é válido, como eu agradeço a Deus em todos os momentos de minha vida, levar aos lares isso, que é a música que homenageia, que reconhece, a música que respeita, que tem qualidade. Vamos lá, minha querida Adriana, só você, violão e cavaquinho, homenageando mais uma vez sua mamãe e as mamães dos sanfonas. Mãe é aquela que zela, é aquela que ama, é aquela que canta a canção de Niná e que num abraço faz o medo passar.
ensina a andar e que num abraço faz o medo passar. Muito obrigado, mãe, por ter me dado a vida. Que coisa bonita, que beleza, que maravilha. Dona Adriana, como é ser mamãe de uma musicista, de uma jovem tão talentosa e tão amorosa com a senhora, como é o caso da Lorena? Seja muito bem-vinda, dona Adriana. Muito obrigada pelo convite. É uma honra ser mãe da Lorena, porque a Lorena é uma menina muito especial. Graças a Deus. Eu acredito que toda mãe desejaria ter ela como filha, e, inclusive, ela é a minha especial. Oh, que maravilha. É tudo de bom. Eu só agradeço a Deus todos os dias por ter ela como minha filha. Que coisa linda! Que beleza! Dona Adriana, como foi que a senhora percebeu a musicalidade da Lorena? Os primeiros momentos, a senhora sentiu que a filhinha era musicista, amava a música? Foi assim, ela foi começando, pegando do violão passou para o teclado, né? E disse, não, mãe, eu quero a sanfona. Aí a gente fez todo o esforço e batalhou e conseguiu a sanfona para ela, né? Eita, que coisa linda. Queria que agora você nos brindasse, minha querida Lorena, uma música que a dona Adriana sempre pede para você tocar. Vamos embora, Lorena do acordeão! E vai de uma vez, não volte mais. Aquele amor ficou pra trás. Você me usou, você mentiu, e assim eu não te quero mais. Que beleza, que emoção tão especial. Domingo, dia das mães, podendo prestar essa homenagem a todas as mamães que estão conosco aqui no programa Sanfonas do Brasil, quer seja da equipe de produção, quer seja nossas convidadas, quer seja nossas queridíssimas telespectadoras. Para nós uma alegria muito grande. E eu quero abraçar o meu querido Caba Bom do Preço Baixo, meu queridíssimo mestre Giovanni. Um grande abraço, abraçar a dona Gigi, um grande abraço a todas as suas filhas, toda a família Madeireira Giovanni, essa figura extraordinária, que é um exemplo de empreendedorismo, esse cearense que brilha para todo o Brasil. Um grande abraço, mestre Giovanni, e relembrando os forrós lá no Parque Tambor, com essa talentosíssima sanfoneira de Ocara, 17 anos de idade, um dos futuros mais promissores da sanfona cearense e nordestina, nossa querida Lorena do acordeon. Lorena, eu quero agora um forró bem bonito, mais uma vez, com sua sanfona e sua voz,
que encanta a todos nós. Lorena do Acordeon. Que beleza! Estamos chegando ao final de mais uma edição do programa Sanfonas do Brasil, desejando um maravilhoso Dia das Mães a todas as mamães. Você que é filho, filha, chegue, beije sua mãe, agradeça pela doação de vida que ela prestou a você. Portanto, diga muito obrigado, mamãe, que Deus te abençoe. Quero desejar uma semana de muita paz, de muita saúde, de resolução de problemas, com a presença de Deus e Mãe Santíssima em todos os lares. Agradecer a presença da Dona Adriana. Muito obrigado, Dona Adriana. Filma aqui a mamãe da nossa querida Lorena. Uma salva de palmas aqui para ela. Muito obrigado. Parabéns pela criação e pelo exemplo de filha que a senhora tem. Agradecer, Lorena, mais uma vez a sua presença. Lorena, eu quero desejar sempre as bênçãos de Deus em sua carreira musical, que Deus abençoe os seus propósitos e que você continue com essa sanfona, com essa voz, com essa simpatia, levando boa música aos corações, às almas das pessoas que fazem o seu fã-clube, o seu público. E saiba que o programa Sanfonas do Brasil está aqui sempre de portas abertas para recebê-la e valorizá-la. Portanto, eu quero encerrar com algumas perguntas. O que é Deus para a nossa querida Lorena do Acordeon? Deus é a base de tudo, né? Eu só estou aqui por causa dele. A sanfona para a Lorena do Acordeon. Amor. O cara para Lorena do Acordeon. É tudo de bom. A Dona Adriana, sua mamãe, para Lorena do Acordeon. Minha luz. O programa Sanfonas do Brasil em seu 15º ano. Bênçãos de Deus. Eita, que beleza, que beleza. Que Deus te abençoe, minha querida Lorena. E até o próximo domingo, se Deus quiser, com mais Sanfonas do Brasil. Vamos embora, Lorena!